bem? Felipe aqui da Mundial Motos. Hoje nós estamos num Dream Test aqui em Araras, na concessionária de Araras. Estamos fazendo teste com Africa Twin MT, Africa Twin DCT Adventure Sports, CB500X, todas as motos aqui. Ó, temos também CB1000R, muito bacana aqui o dia de hoje, fazendo Dream Test com nossos clientes. Um abração! Estou aqui no café da manhã maravilhoso, né? É oferecido pela Mundial Motos. Eu sou de Indaiatuba, vim pela Mundial Motos de Campinas, tá? Estou aqui no evento. Fiz test drive na Africa Twin e na CB1000, né? Moto para mim, eu sou fã da Honda. Então não vou falar de marca, mas eu vou falar do que eu gostei da moto. A moto é top, tá? A moto é silenciosa, é macia, é gostosa. A moto excelente para viagem. Tá? Eu gostei muito da moto.